Olá, galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Eu estou aqui para fazer um slime. Eu já fiz bastantes slimes, só que não deu para gravar. Gente, não reparem no meu cabelo, porque eu tinha acabado de acordar. Pera aí. Aqui o carregador saiu aqui, ó. Tenho bastante coisinha. Eu tenho umas coisinhas aqui. Peraí que eu vou pegar as tintas, só que estão bem ali. Tá uma baguncinha. Vou botar vocês aqui, ó. Aperta aqui. Pegar aqui as tintas. Eu tenho 6. Peraí, eu vou pegar aqui as tintas. Vocês não estão vendo, né? Porque eu tô baixo. Mas não se preocupe. Peraí que eu vou mostrar. Peguei as tintas. Tem 6 cores. Peraí que eu vou pegar celular. Gente, meu celular é daquele Samsung, né? Meu pasta tá toda suja. Não liguem, né? Ó, tem bastante coisinha de slime que eu tava fazendo slime. Ó. Slime branca caiu. Vamos começar com a cola. Gente, não liguem, viu? Se tiver uns barulhinhos. É porque eu tô... Meu quarto é perto da rua. Só que eu moro no... Cai cola. Gente, é muito difícil. Peraí. Não vai ser só isso que cola, viu? É porque é difícil gravar e botar cola. Aqui, ó. Desculpa por ter metido o dedo na câmera. Ai, gente, é difícil demais fazer isso. Sim. Tá ótimo. Aqui. Minha água borricada tá ali do outro lado. Eu vou pegar ela ali. Vocês não vão me ver direito. Mostrei, foi pra parede, né? Sou muito esperta. Minha água borricada, ó. Da Farmax. Cola aqui, ó. Branca da New Magic. Né? Não. Então, o que eu posso fazer mesmo agora? Agora é tinta. Peraí que eu tô tirando uns negocinhos no pote aqui, ó. Gente, desculpem a sujeira do pote. Aqui, ó. Vamos botar. Eu quero uma slime amarela. Gente, vai ser muito mais difícil agora. Botar bem assim. Pra vocês conseguirem ver aqui assim. A tinta, gente, não é corante. Eu vou pegar esse meu lápis que quando a tinta tá acabando eu pego. Né? Tinta amarela. Peraí que eu tô tirando o restinho da tinta aqui pra ficar melhor. Vou mostrar aqui pra vocês como é que tá ficando. Venham aqui com... Ai, gente, desculpa. Aqui, ó. Vamos mexer. Peraí, é difícil mexer essa... Peraí. Mas tá ficando um amarelo lindo. Ó. Peraí. Vou arrumar aqui direito pra ir mais rápido. Agora eu vou parar de gravar rapidinho enquanto eu mexo tudo aqui rapidão. Voltando. Gente, desculpem, é que eu fui limpar um negócio ali, ó. Ficou assim, ó. Do celular. Ficou um amarelo lindo. Tem um pouquinho coisa aqui do lado ainda. Tipo, ó, aqui, ó. Gente, peraí que meu celular tá carregando e vai ficar sendo difícil. Mas, ó, tá ficando linda.
Eu vou parar um pouquinho, né? Ou senão, bota em um lado pra mim coisar. Não, vou botar de um lado. Aqui, ó, pra eu ir ativar. Vou botar aqui na boca. Eita, gente, o que foi que caiu, gente? Eu não vi. Peraí, gente, foi um negócio aqui. Foi nada não, foi só um patinho. Peraí, gente, tá bom. Gente, é só os vizinhos mesmo, recebendo visita. Olha, mas olha como tá ficando uma cor linda. Agora vamos botar água boricada da Fármaca. Eu botei 2 pinguinhos pra ir mais rápido. Peraí, já volto. Esse povo vai fechar a porta. Pá! Não, ó, tá dando já o ponto. Aqui, ó. Tá, mais um pinguinho. Gente, você vai botando os pinguinhos. Você bota no mínimo um pinguinho. Mexe bastante, ó. Ó, já tá dando ponto. Daqui a pouco eu já tenho que pegar na mão, né? Eita, difícil. Pera aí, gente, que eu tô vendo um negócio aqui. Meu Deus. Voltei. Subi aqui em cima do negócio que tem, ó. Pra ficar melhor, mas ó, eu tô aqui ainda. Porque eu tô vendo, assim, se eu boto mais um pedaço, um pouquinho. Gente, eu quase caí. Tem um negócio aqui, gente. Peraí. Deixa eu parar aqui rapidinho. Olha onde que eu tô em cima. Aí, foi bem só. Ai. Tá vendo? Ai, gente. Ai, meu Deus. Passa muito. Não era a cuca, né? Gente. Que botei aqui de... Ai, gente, eu quase caí. Porque eu tô em cima dos negócios aqui pra eu ficar mais alta. Tá parecendo uma gema. Gema do ovo. Cai. Bicho. Viu, hein? Queria ficar aí a vida inteira. Ah, não vai não, bichinho. Gente, eu já vou pegar na mão, ó. Gente, olha que tá aqui suja. Nossa, vou botar mais um pinguinho, vou mexer bastante mesmo. Aí depois eu pego. Eu botei, foi 2. Foi 2. Gente, eu quase caí de novo. Ih, caiu o trem aqui. Pronto, como ele não. Aqui os trem fazendo barulho. Vocês já sabem, né? Ó, já tá na hora de eu pegar na mão. Eu sempre costumo ativar slime em pé e eu tô em pé, né? Vou botar minha colher aqui. Vou botar bem aqui. Ó, já tá dando. Ai, gente, era só pra me mexer. Só com uma mão. Pronto, agora sim. Ó, tô mexendo aqui, ó. Vira uma meleca, né, primeiro. Só uma. Ó, uou. Tô quase fazendo um clique, gente. Eu tô fazendo uma gloss slime. Que essa cola é pra... Que a cola da... Cadê o nome? New Magic. É própria pra fazer slime gloss. Não, ó, se você só botar ela e uma corzinha e o
pra tirar logo, ela fica glossy. Mas se você botar espuma, ela fica fluida. Aí se você botar os trem, aí ela fica. Tipo, peraí. Gente, deixa eu ver um negocinho. Não tomando café, Elisa. Ai, gente. Então, gente, pra ver lá na casa. Depois eu vou mostrar aqui em casa pra vocês. Não, eu tô querendo mostrar só um vídeo as coisas aqui de casa. Com meus espelhos. Olha, tá ficando super bom. Ó, tá ficando meio duro, tá? Mas também tá mole, tá? Tá mole demais. Um pinguinho. E brasa com a garrafa transparente. Bum, bum, balançou. Subitamente, garrafa no chão e ajudou o menor do pente. Gente do céu. Meu pai tá dormindo. Então, vocês devem achar que eu tô sozinho. Só que não, meu pai tá aqui. Ele só tá dormindo mesmo. Então, no caso, só tá eu e meu pai. Vocês querem que eu explique? Ai, gente, tá meio grudenta, né? Gente, eu assisto o canal da Brenda Bauer. Ai, aquela riquinha muito frescorenta. Lá na parte. Não, mas a Brenda, na vida real, não. Ela é mó legalzinha. Ai, gente, peraí que caiu um pedaço de slime. É um pedaço de slime que caiu no meu pé. Tô terminando aqui. Olha, tá ficando boa. Tem um pedacinho de slime aqui tudo. Tem, porque tem às vezes que as pessoas erram slimes, né? Vou tirar aqui, não pode? Pra mim mostrar o slime. Agora sim dá pra ver o melhor. O slime estica. Olha lá que tá forte, tá esticando. Então mole. Tá fazendo um pouquinho só de clay aqui, ó. Mas peraí. Ai, gente, tô coçando aqui. Aqui, ó. Vamos ver se ela faz muito bubble pop. Esse primeiro não, mas peraí, deixa eu abrir esse. Eita, ela tá meio dura. Deixa eu ver assim, ó, com bastante calma. Tá meio grudento ainda. Bastante. Tá sujo aqui, ó. Ai, gente. Clique de novo. Gente, foi esse o resultado. Peraí. Eu espero que vocês tenham muito gostado. Então, deixe seu like, se inscreva no canal e tchau.